Milhares de pensamentos entram e saem de nossa mente a cada minuto dos nossos dias. Estar ciente de todas as vozes em sua mente é algo muito desafiador, mas também crucial para o seu caminho de iluminação. Curta, compartilhe e se inscreva, se ainda não é inscrito. Embora a meditação ela possa ser uma prática muito fantástica, nem sempre é possível ignorar as vozes da nossa mente. O diálogo interno que todos nós temos, sabe que ele é muito fundamental para a nossa saúde. A mente é um instrumento muito excelente e ele é sempre utilizado de forma correta. Saiba que a principal tarefa do ego é a sobrevivência física. Durante os primeiros anos de nossas vidas, muitas vezes, assumimos como nossa voz principal, porque ela nos ajuda a nos proteger. Saiba que o ego, ele é fortemente condicionado pela sociedade, experiências passadas, culturas e também pelo medo. Embora a principal função do ego seja a proteção das pessoas, na maioria das vezes, a voz do ego, ela fica enraizada no medo. O ego, ele gosta de falar sobre os desejos, ele gosta de falar sobre as garantias, ele fala sobre os planos, ansiedades e intenções. Muitas vezes, ele também pensa no pior cenário possível e é rápido para determinar. Sabe que a voz do ego, ela sempre gosta de estar certa, não gosta muito de questionamentos. Curta, compartilhe e se inscreva, se ainda não é inscrito. Até mais.